Eu mando um alô, senhor, pra geral do PRP, pro Bolinho, Mário Lúcio, Pessegão, e geral, geral, geral. E 745, capelinha, é isso aí, rapaziada. Aqui é Rafael da Vila Jurema, quero mandar um alô pro bonde da Jurema. Vamos assassinar o lado A. Aqui é o presidente da Vila Jurema, que mandou um alô pra toda a galera da Vila da Vintém. O Mário Sérgio, Valmir, Otainha, toda a galera lá da Vila Vintém. Representante da Vila Jurema, valeu.